esse X aqui no... Ó, galera, cosplayers, aqui, ó. Só uma explicação rápida. Vocês vão entrar, chegar nesse X aqui, parar para as fotos, apresentar para os jurados, ok, pose, não sei o quê. E eles vão avaliar, vocês agradecem e saem, correto? Então, vamos começar. Candidata número 1, Caroline Adorno, de Silver, de Pokémon. Palmas para a Caroline, galera. Muito obrigado. Próximo candidato, Hugo Luiz de Zabuza, de Naruto. Juliana Costa, de Ava, de Guilty Gear XX. Quem gostou, por favor, barra palmas. Próxima candidata, Angélica Pires, de Dizzy, de Guilty Gear XX. Candidata número 7, Caroline Meyer, de Kikyo, de Inuyasha. Candidato número 8, Arthur Fernandes. Não vem, não? Então, candidato número 10, Bruna Lorena, de Moca, de Rosário mais Vampire. Não tá aí também? Rapaz, os cosplayers mais legais não estão aqui, cara. Número 12, Daniela Mamed, de Meburini Luca, de Vocaloid. Desculpa, galera. Palmas, galera, muito bom o cosplay dela, gostei. Ah, sim, cadê os meninos da limpeza aqui? Vassoura. Ah, deixa pra lá então. Candidata número 13. Tá aí? Nájila Leão, de Hatsinini Miko, de Vocaloid. Aqui tá Hatsinini, cara. Desculpa. Gostou, faz barulho, galera. Muito bom. Desculpem meu erro de japonês, foi mal. Número 14, Luísa Cristine, de Noruega. Não tem o nome do anime. Ah, sim. Quem gostou, palmas, por favor.
próxima candidata, na verdade. Número 15, tá aí? Johanna Lima, de Alice, de Resident Evil. Volta, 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 moça, de costas, por favor. De novo, por favor. Quem gostou, faz barulho, galera! E o último candidato, Rafael Silva, tá aí? Charles Chaplin. Morto, moço? Vai! Problemas técnicos? Problemas técnicos?